Sua presença faz diferença na minha vida. Eu te amo, Matias. Ai, Matias, como eu gostaria de sentir o mesmo por você. Realmente, eu juro que daria qualquer coisa, mas não consigo. Não consigo, Matias. Não consigo. Não devia ter dito isso pra mim, Renata. Saber que eu provoco em você o mesmo que você em mim. Você é uma mulher proibida pra mim. Ai, ah! Perdão! Perdão. Deixa eu te dar uma explicação sobre tudo isso. Eu não estou interessado na sua explicação. Eu posso dizer uma coisa? Eu tinha vontade de ficar com uma coisa sua, mas não faz mais sentido. Toma, por favor. Mas não há dúvida, é você e não a Roberta. Tudo se encaixa, trabalharam juntos, tinham uma grande amizade. Ele tinha o cordão com a letra R, tinha a foto. Ah, eu odeio que seja você, Renata. Ai, o que eu vou fazer com tudo que eu sinto, Renata? O quê? Tem informações sobre o que eu lhe pedi? Quero saber se são essas pessoas que você me falou. Reconhece eles? Sim, sim. Claro. Aliás, esse é o ciclista que eu atropelei. São chantagistas profissionais, doutor. A especialidade deles é montar acidentes de automóveis e depois extorquir as vítimas. O que está me dizendo? Que o acidente com o ciclista atropelado, desde o princípio até o fim, tenha sido uma armação. Daqui a pouco, Contigo Sim. Precisa de alguma coisa, patrão? Não. Mas quero que amanhã cedo você avise ao Álvaro que ao meio-dia irei às terras do Rafael e quero que ele me acompanhe. Bom, já não são do senhor Rafael, agora são suas, né? E o que vai fazer com a fazenda? Essa fazenda já tem dona. Mas enquanto não chega, vou alugá-la para o Álvaro. E eu pretendo redecorá-la para que seja a fazenda mais bonita de toda a região. Vai dizer que eu sou um burro, patrão, mas eu não entendo. Quem vai ser a dona da fazenda? A mulher mais bonita que já viu na sua vida. Em tantos anos servindo o senhor, jamais o escutei falando assim de ninguém. Pois é, chegou a hora de deixar de viver sozinho. Já escolhi quem será a minha mulher. Já não era sem tempo, patrão. Quero conhecê-la. Não falta muito. Nesta vida, Ezequiel, sempre temos que estar um passo à frente de todos os demais. Essa é a única maneira de conseguir tudo o que se deseja. E eu vou ter essa mulher morando na fazenda que eu quero. Oi, mamãe. Boa noite. Oi, filha. Como está? Como estão a Inês e o André? Amanhã vão entregar o resultado dos exames, mas agora não só estou preocupada com o Andrezinho, mas com a atitude da Inês. Ela está em estado de negação. Ai, tem que dar tempo para ela assimilar. Às vezes a dor da realidade é tão forte que a pessoa nega para se proteger. É, tem razão. Olha, filha, escuta as mensagens que deixaram na secretária enquanto eu trago as panquecas. Oi, Regina. Eu não sei porque eu não consigo me comunicar com seu celular. É, eu queria te avisar que eu volto amanhã. Encerrei meus compromissos de trabalho e eu não tenho razão para continuar aqui. E eu espero que em breve possamos vir juntos. Um beijo pra você. E te vejo logo. Eu não disse? Eu disse que o Antônio é o homem ideal. Está apaixonado, é compreensivo. Ai, quem dera você casasse logo com ele. Não sabe a tranquilidade que me daria. Por que tranquilidade, mamãe?
Porque assim, no dia que eu morrer, não ficaria sozinha. Porque ele prometeu ajudar a procurar a sua filha. É um homem apaixonado que quer ver você feliz. É, eu sei que o Antônio é o homem ideal para mim, que me convém em todos os sentidos. Mas eu estou me sentindo pressionada por você, mamãe. E isso não me agrada. Não, filha. Não é minha intenção te pressionar. Não. Mas as oportunidades não se apresentam sempre na vida. E a gente tem que aproveitá-las quando chegam. Se o Antônio continuar sentindo você distante ou fria com ele, pode se cansar e sair da sua vida. O que está fazendo? Minha mala para ir à convenção. Por que você não me leva com você? Talvez seja isso que a gente precise, meu amor. Ficarmos mais tempo juntos, sair da rotina. Eu sinto muito, mas esta viagem é a trabalho e eu vou com o Matias. Não importa, podemos ir os três. Nós somos a família que você sempre sonhou. E agora que você já a tem, não pode acabar com ela. Não, não vou acabar com ela. Juntos ou separados, a relação que conquistei com suas filhas e com Matias, ninguém vai destruir. Por favor, meu amor. Por favor, não seja tão cruel comigo. Vamos tentar de novo, tá? Me dê a oportunidade de conquistar de novo seu Josefina, amor, por favor. O que eu estou propondo não é uma ideia repentina. Eu pensei muito. Nós dois perdemos a cumplicidade. Eu tenho uma sensação de vazio, de insatisfação. Eu não estou jogando a culpa em você. É minha responsabilidade. Por isso eu tenho que encontrar uma solução. Mesmo que pareça egoísta. Não, não. Nos separarmos não é a solução, meu amor. Também não é continuarmos juntos. Por isso eu te peço que nesses dias que vou ficar fora, reflita, pense. Sem se levar por paixões. E tente se abrir à possibilidade de um novo amor. Um novo rumo nas nossas vidas. Não. Não, eu não aceito a vida sem você. Eu sempre vou estar perto de você. Mas não necessariamente farei isso na posição de marido. Podemos ser amigos. Bons amigos e pai dos nossos filhos. Sem estarmos casados. Nos vemos na minha volta. Se cuida. Jerônimo, sei que está fora da capital, mas eu tô com muita vontade de falar com você. Me liga pra gente se encontrar, combinamos de fugir no dia da festa do Matias, mas... graças à minha irmãzinha Renata, não pudemos fazer isso. Mas ainda temos tempo, não acha? Muitos beijos pra você. E por favor, me liga quando escutar esse recado. Ai, que droga! Tô com vontade de te ver, de estar com você. Pelo menos voltei a ganhar. O que você tem? Você tá tão calada. O jantar de ontem não deu certo? Está muito triste e pensativa, Renata. Olha, Matias, eu tô triste porque... não posso me enganar nem continuar te enganando. Eu... realmente eu tenho tentado, mas não consigo me apaixonar por você, não consigo. Não consigo, me perdoa, me desculpa. Por que diz isso? Me perdoa, Matias. Acontece que... eu adoro você de todo o coração, mas não é amor o que eu sinto. Não posso continuar com essa mentira.
Ai, por favor, filha. Eu consigo comer sozinha. Ai, tá, mamãe. Não posso te paparicar nem um dia. Olha, quando eu era pequena, quantas vezes me deu comida na boca? Quantas? Bom, mas é diferente. Você era um bebê. Ai. Bom, tudo bem. Tem razão. Pode me paparicar. Mas antes, tem que dizer quem trouxe as flores. São muito bonitas. Ah, mãe, eu não sei. O cartão diz que são de um amigo anônimo. Amigo anônimo? Ah, não, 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 filha, não. Acho que se enganaram de quarto. Não, mãe, eu juro. Olha, aqui no cartão diz claramente Agatha. E olha, eu não acho que tenha muitas mulheres com o seu nome nesse andar e nem nesse hospital, né? Bom, então deixa eu ver quem mandou. Não, mas eu não tenho nenhum amigo. É uma brincadeira sua. Ai, não, não, eu juro que não é nenhuma brincadeira. Além disso, as flores já estavam aqui quando eu voltei da cafeteria com a Renata. Ah, jura? Uhum. Eu realmente, Matias, adoraria poder me apaixonar por você, mas não é assim. E não acho justo fazer você perder seu tempo. Eu sei que no coração não se manda. Mas tínhamos combinado de nos dar um prazo. Eu sei. Eu não entendo. O que foi que mudou, Renata? Matias, eu juro, é sério, não quero te magoar, mas... Não tem porquê realmente continuar adiando isso, sabe? Não tem porquê. À tarde. Eu vou com o papai para a convenção que te falei. Vamos ficar fora esses dias. Por que não aproveitamos esse tempo para ver como nos sentimos um sem o outro? Matias, desculpa, mas eu não preciso de tempo. Eu realmente talvez tenho não. certeza. Talvez não. Porque quando sentir que isso acabou, que terminou, você sinta minha falta. E possa acontecer entre nós o que tanto desejei, Renata. Realmente, eu gostaria de sentir sua falta, mas eu sei quando que isso não vai acontecer. Quando voltar de viagem, porque... a gente conversa. Eu prometo para você. E se nada mudar? Terminamos esse namoro. E assumimos diante de todos que não deu certo. De acordo? Agora você me deixou sem palavras, Gonçalo. Há pouco tempo você disse que faria tudo que estivesse ao seu alcance para que seu casamento continuasse dando certo, porque finalmente tinha a família que sempre, sempre tinha desejado, né? Eu tentei, mas eu parei de me enganar. Eu não posso reviver o que eu já senti um dia pela Josefina. Nossa relação cada vez se desgasta mais. Bom, era de se esperar, né? Porque afinal, a Josefina é uma pessoa difícil. E você não pode se sentir obrigado a ficar com ela. Pelo menos para mim ficou claro que você fez tudo para que as coisas dessem certo com a Josefina. Mas às vezes vontade não é suficiente. Antes me conformava em me sentir parte de uma família, mas agora não me sinto satisfeito. Algo mudou dentro de mim e isso não é mais suficiente. Agora eu tenho vontade de refazer a minha vida. O que você quer dizer com isso? Você sabe muito bem que esta empresa significa para mim, mas nem tudo pode ser só trabalho. Quando eu conheci a Regina, eu me dei conta da importância de ter um verdadeiro amor na vida. Alguma coisa com outro significado, que te preencha profundamente, que te deixe totalmente satisfeito com a sua existência. E eu imagino que tenha sido a Regina que fez você se dar conta disso, né? Honório, não vai me interpretar mal como a Josefina fez, que agora também tem ciúme dela. Posso dizer uma coisa, cunhado? Pela primeira vez na vida, eu tô de acordo com a sua mulher. Você diz que não, que a Regina não tem nada a ver com a sua decisão. Mas, Gonçalo, é evidente que a Regina Soberon despertou alguma coisa em você. Mesmo que não seja pelo lado amoroso. Sim, ela despertou. A Regina veio despertar essa vontade de encontrar uma motivação. Um verdadeiro propósito. Uma coisa a mais que somente não seja o trabalho, Honório. E o que que a Josefina disse sobre querer se separar? Ah... Ela se recusa a aceitar que deixei de amá-la. Ela se nega categoricamente que nos separemos.
Então o que vai fazer? Então, mesmo ela se opondo, eu vou ter que sair de casa assim que falarmos com calma de todos os pormenores que acarretam essa decisão. E você, por acaso, pensou que a sua decisão pode afetar o namoro entre a Renata e o Matias? Com certeza eu pensei, claro. Por isso eu vou falar com o meu filho. Não é novidade pra ninguém que a relação entre a Josefina e a Renata, infelizmente, não é boa. Principalmente depois do que aconteceu na festa. Então não vejo problema nenhum. É, nisso eu concordo. O problema existiria se o Matias tivesse se apaixonado pela Roberta. Mas, felizmente, foi pela minha princesa. Pela minha Renata. Não, Isa. Não podemos faltar à nossa aula de inglês. Ligo depois. Onde está a Anitta? Ah, foi ao mercado, senhora. Eulália, eu deixei uma roupa na lavanderia que preciso que você passe. Sim, senhora. Assim que terminar de limpar a mesa. Não. Tem que ser agora. Anda, vai passar. Sim. Corre. Alô? Eu posso falar com a dona Regina? É ela em que posso ajudar. Eu preciso da sua ajuda. Eu estou desesperada. Eu não sei se quero ou não ter o meu bebê. Me dá muito medo porque eu sou sozinha no mundo. E eu sinto que eu não vou conseguir. Calma. É claro que vai conseguir. Aqui no centro, nós vamos te dizer como. É que eu não quero ir ao centro. Eu tenho muita vergonha de ir a esse lugar. E eu não quero que pensem que eu não sou uma boa mãe. Aqui não há julgamento, então não se preocupe. Mas é necessário você vir aqui para conversarmos e para contar sua história. Assim vamos ver como podemos ajudar. E por que não nos vemos em outro lugar? A senhora e eu sozinhas. É que... Por favor, só se eu ficar a sós com a senhora, eu vou me sentir à vontade para contar a minha história. Olha só, entre 1:30 e 2 horas, eu vou poder sair. Por que não tomamos um cafezinho em frente ao centro? Não pode ser em outro lugar. Um lugar onde não haja gente. Eu já expliquei que eu sou muito envergonhada. Não é conveniente. Além do mais, a essa hora não tem quase ninguém no centro. Então, por que não vem me encontrar, hein? Aí decidimos o que fazer. Não. Por que nós não nos vemos na esquina do centro a 1:30 e ponto? Está bem. Como se chama e como posso te reconhecer? Eu sei quem a senhora é. Eu a vi na TV. Então, me espere lá na esquina do centro. Eu a procuro. Por favor, senhora, não falte, porque o meu futuro depende da senhora. Não se preocupe, eu estarei lá.